Fala pessoal, bem-vindos ao canal Enigma do Oriente. E o nosso tema agora é: faço parte dos planos dessa pessoa? Vamos ver, gente, se você faz parte dos planos dessa pessoa que você vai pensar nela? Canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva e vamos descobrir se você faz parte dos planos dessa pessoa, tá? Vamos lá, mentaliza aí a pessoa, por favor. Vamos ver se você faz parte dos planos dela. Canal Enigma do Oriente. Quero agradecer a todo mundo que está compartilhando esse vídeo, todo mundo que está deixando seu like. Gratidão total a todos vocês, que o universo traga tudo do melhor para vocês, tá bom? Que realize todos os seus desejos. Vamos ver se você ainda faz parte dos planos dessa pessoa, pessoal. Bom, uma forma, atendendo a pedidos, né? Uma forma de atender mais pessoas que não podem pagar uma consulta particular, eu criei um valor simbólico, onde eu respondo 5 perguntas via gravação de WhatsApp, ok? Você vai mandar a sua pergunta, eu respondo via gravação de WhatsApp as 5 perguntinhas. O valor é um valor simbólico, tá? Só chamar no WhatsApp 2199-703-7548. Lá vai ter o valor que você vai pagar para ser respondido 5 perguntinhas, tá bom? Canal Enigma do Oriente. Vamos ver se você ainda faz parte dos planos dessa pessoa. É. Os 3 montinhos estão feitos. Montinho 3, baralhinho roxo. Montinho 2, baralhinho branco. E o montinho 1, baralhinho marrom. Faça a sua escolha, mentaliza com muito amor, com muito, muito cuidado, tá, pessoal? Bota essa energia para você escolher o baralhinho certo. Vou afastar as 2 opções, vamos no baralhinho número 1, o baralhinho marrom. Se você ainda faz parte dos planos dessa pessoa. Vamos descobrir, pessoal. Vamos ver. Então, para você que fez a sua escolha aqui pelo baralhinho número 1, se você faz parte ainda dos planos dessa pessoa. Olha, sim, aqui eu digo que sim, porque a pessoa está querendo tomar algum tipo de iniciativa em relação a você, tá? A pessoa está pensando com mais clareza e ela está com mais coragem de tomar uma decisão. Eu vejo vitórias, tá, no caminho de vocês aí. Eu vejo que para muitos é um relacionamento escondido, onde a pessoa não fala o que ela sente. É uma coisa oculta que poucas pessoas sabem, para a maioria das pessoas, mas eu vejo ela sim, trazendo leveza para essa relação, tem muito desejo, e ela vai sim tomar uma atitude para botar você de vez na vida dela. Eu vejo que existe amor, essa pessoa gosta de você de verdade. Para quem está solteiro, essa pessoa faz planos com você sim, tá? Faz planos de tentar sim, levar essa relação para um outro nível, tá? Só que ela quer uma coisa com muita cautela, uma coisa escondida, uma coisa que poucas pessoas saibam, porque primeiro ela quer ver se vai dar certo ou não. Porque essa pessoa não gosta de se expor, tá, pessoal? É uma pessoa bem reservada, é uma pessoa que faz tudo com muita certeza, só faz quando tem certeza, tá? É uma pessoa cautelosa, uma pessoa que, aos poucos, a ideia está entrando na mente dela, tá bom? Para quem escolheu a opção número 1, respondido, canal Enigma do Oriente. Lembrando, não combinou com a sua realidade, faça uma consulta particular. WhatsApp 2199-703-7548. 2199-703-7548. Fazemos e desfazemos qualquer feitiço, qualquer trabalho. Opção 2, o baralhinho branco. Se você faz planos, faz parte dos planos dessa pessoa. Canal Enigma do Oriente. Vamos lá? Para você que escolheu aqui a opção número 2, se você faz parte dos planos dessa pessoa ainda. Vejo aqui que houve desgaste entre vocês. Se a pessoa tem muita saudade de você, quer se comunicar porque, sim, você faz parte dos planos da vida dela. Essa pessoa pretende voltar para os seus caminhos, vocês estão afastados.
é uma pessoa que vê que você é alguém para ter um relacionamento sério, tá? Essa pessoa, vejo ela querendo sim solucionar as dificuldades que vocês possam ter tido para poder ficar na sua vida. E vejo que essa pessoa vem nos seus caminhos novamente, você faz parte dos planos dela, ela vai trazer surpresa para essa relação. E vejo sim vocês se acertando depois de um bloqueio, de um afastamento. Muitos aqui não estão se falando, não tem mais contato, mas você ainda faz parte dos planos dela e ela vai te falar isso, tá, gente? Essa pessoa vai resolver essa situação aí, esse afastamento vai acabar porque você sim está nos planos dela e cada vez com mais força, tá? Essa pessoa vai te surpreender aí. Ela lembra muito de você, tem muita saudade de você também. Opção 2, respondida. Não combinou com a sua realidade, faça uma consulta particular. WhatsApp 2199-703-7548. Fazemos, desfazemos qualquer magia, qualquer feitiço. Em especialidade, amarração amorosa, tá? Lembrando, para atingir o maior público aí, né? As corujetes estão querendo participar aí, não tem como pagar uma consulta completa. Eu criei um esquema onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. Só chamar no WhatsApp, tá bom? A resposta é via áudio, gravação de áudio. Opção 3, se você ainda faz parte dos planos dessa pessoa. Canal Enigma do Oriente. Para você que escolheu a opção 3, se você ainda faz parte dos planos dessa pessoa. Pessoal, aqui eu posso te falar sim. Essa pessoa entende que você faz parte dos planos dela. Porém, eu vejo que há muita cobrança, há muita briga. E essa pessoa não gosta de relacionamento com muita cobrança. Ela gosta de um relacionamento com leveza, tá? Mas eu vejo sim que ela tem sentimento por você. Ela vai entrar numa harmonia com você. Eu vejo novidades na vida de vocês. Eu vejo que essa pessoa é uma pessoa que ela te quer bem, gosta de você, vai te ajudar bastante, vai trazer uma estabilidade para a sua vida, vai entrar em contato com você, tá? Provavelmente vocês estão bloqueados ou afastados também, mas eu vejo as coisas se acertando aqui. Por quê? Essa pessoa entende que você é uma pessoa boa, uma pessoa legal, tem amor por você, tem sentimentos, tá? E ela quer uma harmonia para essa relação também. Mas por algum motivo aí, vocês pararam de se falar. Tem um bloqueio, tem um afastamento para a maioria das pessoas. Só que aí eu vejo que realmente, movida pelo desejo, essa pessoa vai resolver isso, tá? Até porque não é um motivo tão grande para esse bloqueio permanecer. E ela tem a consciência disso, tá? Por isso eu vejo sim ela querendo resolver esse bloqueio aí. E ela vai vir com uma novidade para vocês, ela vai falar alguma coisa que você quer, que você está esperando, que vai fazer toda a diferença na sua vida e na vida dessa pessoa. Logo, logo ela vai entrar em contato com você. Não tenha dúvida, tá? Movida pelo sentimento, pelo desejo, ela vai entrar em contato com você para poder tirar esse bloqueio, esse afastamento aí, tá bom? Cuidado com fofoca de pessoas que possam querer também atrapalhar vocês, tá, pessoal? A felicidade sempre incomoda os outros, tá bom? E você, consulente, é uma pessoa aí que dá muito ouvido ao que os outros falam. Fala demais da sua vida. E com isso você traz certas energias para a sua vida que costuma te prejudicar, tá bom? Essa foi a opção 3, pessoal. Lembrando a vocês, não combinou com a sua realidade? Faça uma consulta particular. WhatsApp é o 2199-703-7548. 2199-703-7548. Fazemos, desfazemos qualquer feitiço, qualquer trabalho, especialidade, amarração amorosa. Promoção está no ar, hein, pessoal? 5 perguntas por um valor simbólico. Basta chamar no WhatsApp. A resposta via gravação de áudio, tá bom? Poucas vagas diárias, então não perca tempo, tá? Mande a sua mensagem e reserve o seu horário. Gratidão, esse é o canal Enigma do Oriente.